chapéu. E Melonzinho aí, já que a equipe de Acabum tá com esse desempenho cada vez melhor, eles que estão agora lá empatadinhos com a Prodigy em pontos, mas passam à frente devido aos confrontos diretos. Quem mais brilhou nesse jogo? Quem foi então o nome responsável pelo brilho da equipe de Acabum? Olha, parabéns pro Dudão por jogar com o melhor suporte que temos hoje no Brasil, viu? Porque o Cels, voltando aí, com o time melhorando, acho que o Cels vai ganhando mais espaço. Pra mim, o melhor suporte de 2019 e vencendo aí de novo um grande suporte. Ele foi muito responsável por anular o pouco que o UP tentou entrar nessa partida. Na fase de rotas também estava muito bem. Então o destaque fica com o Cels e parabéns pro Dudão por ter escolhido esse grande suporte. Perfeito, tá aí merecido. Cels jogou demais, conseguiu counterar aquela Yumi e, claro, foi uma peça fundamental para a equipe da Kabum conseguir garantir essa vitória e abrir muito bem o seu sábado, como eu falei. Eles empatam em pontos com a equipe da PRG, mas eles passam à frente porque eles estão 2-1 no confronto direto. Então, meus amigos, fiquem de olho, porque essas vagas vão ficando cada vez mais concorridas. E na sequência, teremos mais um jogo. Vivo Cage contra Redemption para dar continuidade ao CBLOL 2020. Então, fique por aí e a gente volta já.